Complete a palavra su, cesso e sídio, ruba. Ok. Eu me saio do armário, querido. Se transforma, meu amor. Realiza, entendeu? Bota essa bicha pra fora de você, entendeu? Eu, hein? Quando o pastor falou, deixa ele te usar, ele tava falando de Deus, minha irmã. Ai, gente, que saco, meu, gente fica flopando. Sério? Nossa, por que será? Ai, amiga, certeza que é boicote, né? Ela é complicada de se entender. Ela é uma garota de fases. Tem suas manias. Ela tem esse jeito tão duro com a vida, mas é só uma maneira de se proteger. Meu ficante me largou porque descobriu que eu tenho um namorado, né? Ué? Aí meu namorado descobriu isso e me largou. Óbvio, né? E eu nem posso falar alto porque meu marido tá em casa. Tu é, né?